Olha aí a nossa heroína de novo. Talvez você não saiba, mas as abelhas são a salvação da lavoura. Elas realizam uma atividade fundamental para a vida na Terra, a polinização. A polinização é a transferência do pólen das anteras de uma flor para o estigma, o receptor feminino de outra. Para se reproduzir, a maioria das plantas precisa ser polinizada. Ao se alimentarem, as abelhas, sem querer, acabam carregando pólen de uma flor para outra, auxiliando na fecundação, formação dos frutos e sementes, assegurando a variação genética das espécies. As abelhas chegam a polinizar mais de 80% das espécies vegetais e são responsáveis pela polinização de até 73% das plantas cultivadas. Seus serviços prestados para a agricultura foram estimados em mais de 20 bilhões de dólares por ano. E tudo o que elas nos cobram por isso é o respeito, a preservação do seu habitat e o uso correto de defensivos e tecnologias agrícolas.